Zé, meu senhor, vocês estão bom? Coisa boa, meu senhor. Bom, meu senhor, hoje a avó vai dar continuidade. Eita danado de tempo que mata nós devagarinho. Bom, primeiro vocês têm que entender que vocês têm no mental de vocês que a vida é como se fosse uma linha horizontal. Vocês estão dentro do aconchego do ventre materno. Ali dentro, tudo vocês têm. Só tem a consciência do nada. A consciência do vazio. E escutam as batidas do coração. E escutam o movimento do corpo materno. É o aconchego. É a moradia que dura 9 meses. Aí, vocês nascem. E dentro dessa evolução, é condicionado a todos aqueles da Terra que a vida, o amanhã, vai ser um paraíso. É. Um plano de felicidade. Então, vocês quando criança, quando alguém fala não para vocês, quando uma outra criança pega um brinquedo de vocês, um brinquedo, alguma coisa de vocês, vocês choram. Ou vocês, quando criança, vai lá e tira da outra criança. Quando a mãe fala não, vocês se retraem. Então, todo movimento de vocês quando criança, que vocês se retraem, é como se a linha do tempo trouxesse um balanço na vibração. Muitos de vocês passaram por grandes processos. Todos os processos da caminhada que vocês passam na Terra traz um balanço nessa linha do tempo. Mas vocês são crianças, vocês têm que evoluir. Então, vocês vão aprendendo a lidar com os nãos da vida. Vocês caem, vocês levantam. Dentro dos estudadores, vocês vão tendo dificuldade. Mas é a flor da vida. Vocês estão com a flor aberta da vida. E assim vocês vão indo. Só que, no mental dessa criança, só tem uma coisa. A felicidade. O aconchego. O amparo. Porque isso vocês traz inconscientemente do ventre materno. Só que, meu filho, eu quero que vocês entendam uma coisa. Olha para vocês verem como é que vocês pensam. Faz de conta que vocês têm que ir para casa de um amigo, para casa da família, para o trabalhador, para um lugar para vocês passear. O trajeto que vocês fazem da casa de vocês para o objetivo final, ele não é reto. Não é uma linha reta. Vocês têm que virar para a direita, virar para a esquerda. Se vocês tiverem que ir para uma outra cidade, é a mesma coisa. Vocês não vão reto para a cidade. Vocês estão entendendo? Qualquer caminho que vocês usem fazer, quando vocês botam o pé para fora da moradia de vocês, vocês têm que fazer curva, vocês têm que virar para um lado, vocês têm que subir, vocês têm que descer. Não é essa a representação do caminho a percorrer? É a mesma coisa da vida de vocês. Não existe a linha do tempo que é horizontal, uma linha reta. Qualquer coisa que vocês façam,
Vocês têm que subir, têm que descer, têm que virar para a direita, virar para a esquerda. Só que quando vocês são criança, não existe essa linha do tempo. Vamos entender melhor. Quando vocês passam de 55 para frente, vocês ficam com medo da vida. Vocês recebem o peso da vida. Por quê? Porque a flor da vida que foi plantada lá atrás, quando vocês eram crianças, já murchou. Já murchou. Então vocês começam a pensar no que tem que se fazer. Mas o que tem que se fazer tem um buraco na linha do tempo. E o que é esse buraco? Não são os nãos repetitivos que vocês receberam da mãe, do pai, da vida, dos amigos, dos estudadores que vocês fizeram. A partir de 17 anos de vida que vocês têm, começam os buracos na linha do tempo. Vamos dizer que com 18 anos, você trouxe uma perda muito grande. Muito grande dentro de você. Alguma coisa trágica que você tenha passado. Fica um buraco nessa linha do tempo. Mas você tem que continuar. A virar para a direita, a virar para a esquerda, para os caminhos da vida. Mas tem um buraco ali, quando você tinha 18 anos. Num dado momento, a própria vida traz para você um movimento. E aí você faz uma curva nesse buraco de 18 anos e começa a seguir novamente. A partir do momento que vocês têm 25 anos, começa a influenciar diretamente no futuro de vocês. Então, do 18 até o 25, a vida vai ajudando vocês. A vida vai trazendo esse movimento circular para ajudar vocês. Como se fosse uma curva, né? Para pular o buraco. Dos 25 para frente, qualquer processo que vocês tiverem na vida, firmou o buraco. A vida, com a sabedoria, vai trazer a curva para vocês pular esse buraco, para vocês continuar na evolução da vida, experimentando os novos caminhos. Mas esse buraco, ele não é fechado. Dos 18 anos até os 24, até 25, é fechado. Dos 25 para frente, não. Então, vocês são uma síntese resumida, negativa, dos 25 anos para frente. E por que que a avó está dando tanta exatidão dos 25 anos para frente? Porque existe no planeta Terra um movimento exato que traz. Agora a vovó fala uma coisa que talvez vocês não entendam, mas a avó vai ter que falar. Que traz para todo ser humano da Terra um plano de estagnação. Todo ser que entra na vibração dos 25 anos, então, vamos colocar 24, 25 anos, porque não tem essa exatidão, mas entra no peso do plano de estagnação da Terra. Olha, o que é esse plano de estagnação na Terra? É como se houvesse um governo oculto no planeta, aonde só aqueles podem ter mais. E quando aquele grupo que tem que ter poder e tem que ter mais, mesmo dentro da religiosidade dos homens religiosos da Terra, mesmo aqueles, os homens que são
os grandes forças manifestadas para dizer a palavra do espiritual. Esse governo oculto, ele está implantado no planeta. Para que você se liberte, é como se houvesse no planeta Terra um sistema que deixa a humanidade na escravidão mental. Esse governo oculto, ele determina a escravidão de que você não pode ser e que você não pode ter. Então, dependendo das raízes do seu pai, da sua mãe, dos seus avós, dependendo como eles viveram na Terra, quando você passa dos 25 anos para frente, qualquer processo que você deixe esse buraco na linha do tempo, faz de conta que com 32 anos você perde a sua mãe e sofre muito. Vamos colocar assim para você entender. E aí você fez aquele buraco na linha do tempo da sua vida. Se você tiver 42 anos na frente, esse buraco de 32 vai estar sempre trazendo lembranças dessa dor que você passou. Porque existe o governo oculto do planeta. Vamos tentar entender mais. O governo oculto do planeta não dá direitos a todos. O governo oculto do planeta só dá direito a um pequeno grupo. Existe uma liderança no planeta que não tem nada a ver com a espiritualidade. E como, meu filho, se cura isso? Como se cura? Sendo que um processo que você passou dos 25 anos para frente ainda é uma ferida aberta. O governo oculto do planeta são os grandes comandantes, são os políticos, é essa máquina que dá a informação que vocês querem ver, que não fala a verdade. O governo oculto do planeta é a religiosidade dogmática, cega. O governo oculto do planeta são conhecimentos dentro de um livro que traz a regra da evolução, mas não traz como evoluir. O governo oculto do planeta é quando traz o desligamento, presta atenção, da sua verdade, do seu pai, da sua mãe. Porque muitas coisas que hoje você passa é uma repetição da sua linha do tempo. E está encurtido no você, na sua criança interior, que você tem que viver na linha do tempo horizontal. É uma grande ilusão. Porque para você ir daqui até ali, você tem que virar, você tem que subir, você tem que descer. Então, a vida não é esse plano que vocês imaginam. O próprio planeta Terra, né, meu senhor? Não é uma linha horizontal. E como se libertar? E como curar esse buraco que está aí? Vamos dar um entendimento com o exemplo da menina que a avó fez com ela, para vocês entenderem. A menina nasceu em 62, foi passando pela linha do tempo. A mãe dela faleceu
Em 84. Em 84, ela conseguiu continuar na linha do tempo, sem fazer buraco. Sofreu, mas não fez buraco. Com o desencarne da mãe dela, 84, foi um desencarne pelo câncer. Mesmo com todo o sofrimento, ela passou. Porque em 84 ela viveu um grande amor. Então isso fez com que ela não fizesse um buraco na linha do tempo dela. Então vamos acompanhando com a avó. Em 87, ela começou a fazer o buraco na linha do tempo. Porque foi o sofrimento com o companheiro, com o filho. E em 87 nasceu o segundo filho dela. Aí ela fez um grande buraco aí. Mas nada se para. Por isso que a avó fala, quando vocês estão com o processo, karma, faz movimento, que vai dar tudo encaminhado para vocês. Em 87, quando ela fez o buraco, ficou um tempo na estagnação, dentro do buraco. Aí vem a ajuda, não é, meu senhor? Vem a ajuda. Aí, como se ela saísse do buraco para fazer aquela grande curva para continuar a caminhar na linha do tempo. E aí ela começou a caminhar. Só que 88, 89, 1990, ela ia trazendo os reflexos desse buraco, porque ela já estava, que 87, ela já estava bem próxima do período da estagnação, porque ela estava com 25 anos. Aí veio o buraco. Em 87. Então, cada um de vocês traz essa problemática dos buracos da linha do tempo. E o próprio governo oculto do planeta interfere limitando a consciência, a nova consciência. Porque não quer que vocês despertem. Então, vocês veem, vocês escutam, através da máquina, que o mundo está violento, que o mundo está passando por processo, que o mundo está sofrendo, que a natureza está sofrendo. Só fala do efeito, não se dá causa. Parece, meu filho, que a avó está vivendo, cada vez que a avó chega aqui na Terra, na mãe escravidão. Se fala, se fala, se fala, se fala. Tem toda a tecnologia a favor de vocês, mas não traz. Como solucionar a causa? E as doenças, meu filho, e as doenças? E as doenças? As doenças são manifestação de uma grande indústria farmacêutica que se alimenta dos doentes. E a política? A política se alimenta da miséria dos homens. Por quê, meu senhor? É só no período da política que as classes menos privilegiadas aparece mais nessa máquina. Vocês estão entendendo que a avó está querendo mostrar para vocês? É só nessa época que vocês veem mais a classe desprivilegiada. A raça negra é o que mais aparece.
nessa máquina. Falando dos grandes políticos, é o governo oculto do planeta. É como se eles tivessem todos enraizados em teias energéticas para firmar o poder. Igual, meu filho, algumas religiões que implantam em cada ser humano o domínio de um demônio, do diabo, que faz com que o ser humano erre. E as escrituras sagradas são traduzidas pelo bel prazer de um pastor. Ou, meu cio, dentro do firmamento da nossa Umbanda, enclausuram os médiuns a acreditar que só por ser médium de incorporação vai estar trazendo a caridade para aqueles, para os pedintes que adentram na vibração dos centros de Umbanda. É o governo oculto. Vocês, meu filho, só entram no equilíbrio quando vocês tiverem a resposta do buraco que vocês fizeram na linha do tempo, quando vocês tinham de 25 anos para frente. Aí, meu filho, vocês podem viver dentro do sistema. Dentro do que vocês chamam a vida. Mesmo vivendo com o governo oculto do planeta, vocês começam a buscar a evolução. Porque vocês começam a ter domínio da vida de vocês. E não fica interagindo com as raízes mentais desse governo oculto. Nós vamos continuar, meu senhor. Essa é a nossa história. Eu quero que vocês pensem bem nisso que a avó está falando. Pensa bem. Pense em tudo que a avó falou. Para vocês terem uma ideia, meu senhor. O alimento que vocês hoje comem na mesa de vocês. Olha só. O alimento que hoje vocês comem na mesa de vocês. É de vocês, vocês foram lá, fizeram o comprador, é de vocês. Agora, meu filho, a energia que está dentro desse alimento que vocês fizeram, com a força do elemento fogo, com o poder da água, está dentro da ligação do governo oculto. Porque o governo oculto que determina o valor desse alimento. E isso acaba sendo para vocês também uma deficiência para o físico de vocês. Porque é para vocês adoecer. O que era bom ontem, não é mais bom hoje. A avó, quando cozinhava, cozinhava com banha de porco, mas não pode mais. O ovo faz mal. A carne do frango faz mal. Porque está tudo implantado no governo oculto do planeta. As verduras que vocês comem têm energia do governo oculto do planeta. Ah, vó, então desse jeito nós vamos tudo desencarnar. Não, vocês vão passar. Todo mundo passa, meu filho. Todo mundo passa pela linha do tempo. O que a avó quer dar para vocês, a qualidade, para vocês passar por essa linha do tempo, qualidade, qualidade de vida.
É isso que a avó quer dar pra vocês. Pra vocês não ficar sucumbindo hoje com os processos que vocês pegaram de 25 anos pra frente. 25 anos de idade. A avó quer dar qualidade. E quando isso muda, meu filho? Quando novos seres reencarnarem na Terra com uma visão mais ampliada do todo, não apenas da unidade, não de um grupo que quer ter poder. Vai demorar, meu filho. Vai demorar. A avó quer trazer qualidade de vida para vocês. E é isso que a avó vai trabalhar daqui para frente. No próximo encontro, meu filho, a avó vai começar a trazer para vocês o equilíbrio desse buraco que vocês fizeram. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar dentro das raízes do tempo para chegar mais próximo, muito mais próximo da cura, do buraco que vocês fizeram na linha do tempo. Que as vossas forças iluminem vocês. Que o poder sagrado dos degraus da justiça firme a conscientização. E eu peço humildemente ao poder sagrado dessa egrégora que ampliem os vossos mentais para que as lembranças cheguem até vocês da linha do tempo. Dos 25 anos para frente. Salve, meu senhor, e até o nosso próximo encontro.